Meu nome é Rosângela Bittencourt, eu tenho 51 anos e eu sou maquiadora. Eu atuo na área há quase 25 anos. No começo, eu comecei a trabalhar em uma clínica de estética que as pessoas faziam maquiagens, e aí surgiu o interesse por maquiagem. Aí eu comecei a fazer vários cursos e me especializar. Além da maquiagem, eu trabalho com estética facial e corporal e podologia. Normalmente chego por volta das 8 horas, tenho um período de almoço, aí retorno e encerro o expediente por volta das 7 horas. Em salão você sempre tem a garantia de que você vai trabalhar. A gente é profissional autônomo, né? Você se encarrega de todos os encargos e a administração do espaço você é comissionado. A comissão elas podem ir de 50% até mais, dependendo do tipo de trabalho. Quando você trabalha final de semana, aí a comissão é maior. Atualização é sempre necessária. Você é através dos editoriais de moda, dos desfiles, a própria internet, televisão, as próprias empresas de maquiagem, elas lançam tendências, né? E aí você vai buscando manter atualizado. Manter os clientes antigos é uma grande satisfação, eu acho que é. Você vê toda uma evolução. O maquiador tem que ter sensibilidade de interpretar o que a pessoa que procura ele está querendo para aquele evento. Porque tem pessoas que não gostam de se ver diferentes. E há pessoas que adoram assumir um personagem, de repente, ou idealizam, né? Tem que ter sensibilidade para interpretar aquilo que a pessoa que veio procurar quer para aquele momento ou para aquele evento. E tem que ter a mão muito leve para o traço sair muito bonito. Oi, Camila. Você quer maquiar hoje? Que horas é legal pra você? Meu nome é Tid Martins, tenho 22 anos, sou maquiador e cabeleireiro. Então tá bom, até às 5. Beijo. A minha trajetória foi meio engraçada. Fiz curso de cabelo, trabalhei como assistente um tempo, saí do salão que eu trabalhava e fui para outro. Lá tinha um profissional que fazia muita maquiagem de moda, de publicidade, propaganda, e eu acabei virando assistente dele. Só que eu não gostava de maquiagem, não era uma coisa que me interessava muito, eu gostava de cabelo. Mas aí eu comecei a ver tanto, e tá tanto ali, que eu acabei aprendendo olhando. Então, maquiagem, eu sou maquiadora autodidata. Então, aprendi olhando, aprendi no dia a dia. No começo, eu fiz, sinceramente, fiz muito trabalho de graça. Até porque eu tinha que conquistar clientes e eu tinha que fazer um nome no meio. Quando eu recebo alguma proposta de algum trabalho ou de algum lugar para ir trabalhar, eu sempre penso muito: vale a pena ter meu nome vinculado a isso? Porque querendo ou não, você é freelancer, você vive de nome. Então as pessoas falam: ah, você conhece o Tid? E as pessoas têm que ter uma imagem boa de mim e me vincular a bons trabalhos. Então é sempre legal ser mais seletivo, não ir aceitando qualquer coisa. Freelancer não tem muito um preço estipulado, tipo, ah, eu custo 1.000, fulano custa 1.200, ciclano 3.000. Não, cada um trabalha com o preço que a sua clientela consegue pagar. E ser freelancer é diferente do que muita gente pensa, que, ah, é legal, vocês trabalham quando querem. Não é bem assim. Você tem que ter uma disciplina, porque senão você não tem, você perde clientes, porque querendo ou não, chega profissional novo no mercado a todo tempo. E chega profissional tão bom quanto você, e tem vezes que chega profissional melhor que você.
Então você tem que ter uma disciplina, você tem que continuar sendo visto, você tem que ligar para os seus clientes, você tem que atualizar portfólio, você tem que mandar foto nova para clientes e principalmente conquistar clientes novos. Uma dica legal, faz um perfil numa dessas redes sociais mais famosas focado no seu perfil profissional. Então fez trabalho, joga foto. Tenta incluir produtor de moda, tenta incluir cliente, tenta fazer seu mailing online. Porque tudo que você tiver feito de legal, você vai jogando, eles vão vendo, então eles sempre vão estar lembrando de você. Freelancer não tem horário, que foi uma coisa que minha mãe e todo mundo começou a perceber. Porque você trabalha nos horários que ninguém trabalha e você trabalha nos dias que ninguém trabalha. Então é domingo, você está trabalhando, é feriado, de repente entra trabalho. Ou então, às 11 horas da noite, alguém te liga, ah, vem fazer uma maquiagem aqui para um show, para uma peça, sei lá para o quê. E você corre para ir. Tem trabalho que começa meia-noite. Então, você não tem muito um horário. E até para alimentação, para descanso, tem dia que você vai fazer 3, 4 trabalhos, vai sair de um para o outro e correr e ponto. E uma coisa que foi legal, meu tio, ele fez como se fosse uma cardeneta para mim. Que ele é contador. Então ele me ensinou a contar o custo de cada coisa que eu usava numa maquiagem, o custo que eu tinha para fazer uma maquiagem. Então, em cima desse custo, eu sabia quanto eu estava gastando em maquiagem, quanto eu estava gastando de condução, quanto eu gastava em táxi e para eu ter lucro. Porque não adianta você cobrar, tá, eu vou cobrar 150 uma maquiagem. Mas você sabe quanto você gasta de táxi, de comida, de maquiagem? Então é legal você estar sempre atento a isso. Calcula o preço de quanto custou sua base, quantas peles dá para fazer, como você vai gastar. Tem que ser tudo calculado, porque a vida de freelancer não é fácil. Tem que pensar. Então, se você quer ser maquiador, você tem que ter referência, você tem que estudar. Você tem que saber por que aquela maquiagem ou o que aquele traço representa. E eu sempre busquei isso. E atualização. Você tem que se atualizar diariamente. Porque temos referências novas, as pessoas mudam, os sentimentos mudam. E querendo ou não, quando a gente trabalha com estética, a gente trabalha com sentimentos. A gente tem que saber a imagem que a pessoa quer passar, ou o que ela está sentindo, se ela é mais expansiva, se ela é menos. E a maquiagem, ela trabalha nisso. Se a mulher não é expansiva, quer ficar expansiva, vamos lá. Se ela tem traços fortes, vamos suavizar. Então a maquiagem, ela sempre tem que acompanhar mais ou menos o momento, o sentimento, e o que você quer passar com ela. Na maleta de um maquiador freelancer que vai atender clientes em casa, o ideal é sempre ter um blush mais pêssego, um rosa e um mais bronzeador ou um mais marrom, para você poder adequar a maquiagem ao tipo de pele. Pós, infelizmente, a gente tem que carregar todos, porque tem cliente que você não conhece, é a primeira vez que você vai ter contato com ela, então você tem que ter. É legal, e sombra, sempre legal ter o básico, porque normalmente a mulher não vai usar muita cor. Então é legal ter a sombra marrom, que é essencial, a sombra preta, uma sombra branca, uma bege e uma cinza. Prata não, porque não rola, mas a cinza é o essencial que o maquiador tem que ter. E batom, ele leva gloss, sempre tem que ter um batom vermelho, porque é clássico e sempre dá certo. E os tons de rosa. Minha mãe já era profissional da área de beleza quando eu era pequenininha, tinha 1 ano e pouco, e acho que isso mais ou menos que estimula, né, essa criatividade. Eu acho que, na verdade, quem trabalha com a área de beleza já existe dentro da pessoa um pouco desse dom, dessa vontade. Eu me lembro muito bem que, pouco antes de eu sair do Senac, um garoto que fazia curso junto comigo me indicou para que eu fizesse uma noiva no lugar dele, porque ele não podia fazer. Ele ia viajar e tinha que fazer a noiva, né? E era um feriado de 7 de setembro. E eu falei, mas eu nunca fiz noiva na minha vida. Ele falou, não, mas você trabalha bem e você vai ter que fazer a primeira um dia. E essa vai ser a primeira. E aí nada mais parou. Tudo foi galopando da mesma maneira. Tudo foi super bacana. E a gente sempre trabalhou, acordou muito cedo. E sempre fechamos o salão muito tarde. Isso também fazia uma grande diferença. Porque as pessoas abriam muito tarde e a gente abria mais cedo. As pessoas fechavam muito cedo e a gente fechava até mais tarde. Então, rapidamente, as clientes foram nos encontrando, a gente foi evoluindo. Isso foi muito rápido. Esse cliente, ele tem
como hoje grande parte das pessoas, ele tem muita informação, né? Ele viaja muito, ele tem internet, ele tem tudo, ele tem acesso até muito maior do que nós mesmos a tudo que tem de novidade. Então, o profissional tem que ter a informação de ponta, tem que acompanhar o mercado. Quando nós vamos contratar um profissional para compor a equipe, é muito importante que a gente sempre esteja focado que essa pessoa, primeiro, é desprovida de vaidade pessoal. No segundo momento, o conhecimento, a formação, o volume que essa pessoa tem de desejo de crescer é extremamente importante. E também a gente se busca que tipo de formação essa pessoa tem. Porque nós vivemos uma época anteriormente que não precisava de formação nenhuma, né? Então nós tínhamos uma formação de base, muito simples. Atualmente, as pessoas, quanto maior o volume de formação ela tiver, mais fácil nós podemos contratá-la. O que importa realmente é você ter um profissional, você ter a pessoa capacitada. Se você não tem um profissional, um bom profissional, não existe. Por mais dinheiro que você tenha, um dinheiro não faz um lugar de beleza funcionar. O que faz um lugar de beleza funcionar são bons profissionais. Montar o próprio negócio não é tão simples assim. Basta ter uma carteira boa de cliente e um bom faturamento. É preciso ter muito conhecimento, principalmente administrativo, organizacional. É sempre bom que você tenha um parceiro que seja um administrador e então você o profissional. A cliente é a grande estrela do negócio. A cliente é que vem buscar o serviço, vem de encontro à sua necessidade e toda a remuneração parte do que ela paga. Essa remuneração sempre está focada em quanto e a qualidade que essa pessoa está adquirindo. Cada vez que ela atende a cliente melhor, essa cliente manda outras pessoas e à medida que ela tem retorno, ela vai subindo no degrau de faturamento. Nós temos alguns espaços aqui que você chega e a sensação que nós queremos que você tenha como cliente é que ninguém esteve aqui. Você é a pessoa que nós estamos esperando. Nós estamos falando aqui de que depende da estrutura, depende do profissional, depende do conhecimento do profissional, do lugar onde ele está localizado, da regionalidade onde ele está, que faz a diferença. Quando você usa um produto simples, o preço tem que acompanhar um valor simples, um valor mais de mercado. Quando você usa um produto especial, um produto destinado a clientes de luxo, o preço vai acompanhar o produto e a qualidade desse produto. Então, serviço, produto e técnica associado ao mercado mais simples e produtos e técnica e execução de excelência para um público mais de luxo. Tudo que você faz, na verdade, é uma consultoria com o cliente. Você busca do cliente quais são as expectativas, o que é que ele busca, o que é que ele quer. Porque nem sempre aquilo que o corpo te mostra, o rosto te mostra, a sobrancelha te mostra, é a expectativa da pessoa. O visagismo, ele busca o desejo da pessoa e aquilo que o profissional pode fazer com que essa pessoa fique mais perto do desejo dela. É mais ou menos como se você tivesse uma propriedade e fosse contratar um engenheiro para trabalhar esse espaço criando um efeito que você tem desejo. O visagismo faz isso, ele pega essa pessoa, escuta os desejos dela e formata o visual que ela quer. O visagismo atualmente, no mercado de beleza, ele funciona como uma nova atividade no mercado de beleza, ou seja, o visagismo é uma nova profissão, é a profissão do futuro. Eu sou fascinada pela maquiagem. Você tem a oportunidade de ver a transformação. E a transformação para o belo. Você não transforma, assim, mudando a identidade da pessoa, mas sim tornando ela mais bonita dentro da beleza que existe dentro dela.